Como eu já imaginava, ó, isso aqui é a tampa do carro, tá vendo? Cheio de limalha, cara, cheio de pedaço de ferro aí, ó. Entendeu? Com certeza as bronzinas aí foram tudo de ralo, tá? Cabeçote aí também. As válvulas não estavam vedando corretamente. Vou mostrar lá que hoje eu tô com o carro, né, parcialmente desmontado. Coloquei aqui na mala. E o motor, cara, aqui, ó, também parcialmente desmontado. Não sei se você vai conseguir ver aí, mas tudo arranhado, ó. As camisas arranhadas. Não dá pra ver muito bem por conta da claridade, mas assim que eu retirar o motor 100% do lugar, eu vou filmar melhor pra você ver. Tá? Que eu vou ter que retirar esse motor do lugar.